Fala, aventureiros! Hoje estamos aqui, ó, num lugar bem frio e também muito romântico. Vambora, vou mostrar tudo pra vocês. Vamos esquentar aqui um pouquinho. E tá frio aqui. Aqui é um dos picos mais altos do Rio de Janeiro. E cansa um pouquinho. O nosso chalé fica ali e a recepção fica mais ali embaixo. Para tomar o café tem que descer lá. Aí descida é tranquilo, né? Todo santo ajuda. Agora na subida, morri. Cansa muito a altitude. Aqui chama a pousada Portal dos Ventos. Ela fica localizada em Marombas. É aqui bem perto aqui de... próximo de Penedo. É indo em direção a Penedo. Ao invés de entrar para Penedo, você segue direto. Entra em Visconde de Mauá. Vai em direção a Maringá. Depois ainda um pouquinho. Segue. Mas depois de Maringá, no centro de Maringá, mais uns 5 km até chegar em Maromba. E ali fica um estacionamento da própria pousada. Aí a gente deixa o carro ali e liga para eles. Eles vêm e vêm de carro 4x4. No caso veio uma Hilux. Aí veio, pegou a gente. Até porque o acesso aqui é ruim. Carro de passeio não tem como subir não. Eu olhei assim e falei, ih, meu carro não sobe aqui nem por nada. Eu que ia botar ele nas costas e me subindo, aí dava. E para quem não sabe, né, hoje 9 de maio é o quê? Meu aniversário, gente! Aê! Ficando velhinho hoje, gente. Comemoração ao meu aniversário, né? Nada melhor do que comemorar com a patroa, né? Num lugarzinho assim tão romântico, luxuoso e aconchegante, gente. Estamos amando aqui. Recomendamos muito, hein? Valendo muito a pena. E com esse visual aqui, ó. É porque tá um pouquinho nublado assim.
que aqui geralmente sempre fica. É um pouco meio difícil de ficar um sol nessa época do tempo. Mas a gente queria frio mesmo. Então, a gente tá curtindo muito. E tá frio aqui. Aí a partir de 7h30 assim da noite tem o jantar que já é incluso. Aí manda mensagem para eles e traz. O nosso acabou de chegar agora. Ó, vamos rangar agora, hein? Adoro! Gente, isso aqui tá maravilhoso. Caramba, a comida tá muito deliciosa. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, hein? Valeu, pessoal. Até a próxima.